E aí, gente, me encontro aqui no coração do bairro de Lourdes, aqui na Rua São Paulo, que é também aqui uma vitrine de quem faz e acontece, quem gosta de beleza. Eu vou conversar com a Camilla Silva, que está inaugurando a segunda casa de quem? Da Camilla Silva Beauty House. Vou começar com uma provocação. O pessoal do bairro e da rua diz que está nervoso. Aí você, para não dar espaço aí para concorrência, você abriu uma em frente à outra. Como é que é? Você já tinha uma Camilla do outro lado da rua, né? Isso, exatamente. Eu estava precisando de um espaço maior. Surgiu a oportunidade desse espaço aqui, eu resolvi ampliar. Aí você não deixa espaço para ninguém. Uai, mas é bom, é assim, né? Ela é empresária, filha de peixe, peixinha. Você é filha de empresário, né? Na área de transportes. Mas aí você mudou o norte aí da história, né? Mudei. E há quanto tempo abriu do outro lado? Tem 3 anos que eu estou com a autoridade. E fez 3 anos agora em setembro. E agora resolvi abrir a segunda. Porque estava transbordando pelo lado. Estava. Sucesso. Graças a Deus. Mas aí o que? A extensão que tem do outro lado vai ter aqui? Como é que é essa história? Toda a mesma coisa. Tudo que eu tenho lá no espaço, eu vou ter no espaço de cá. Cabelo, maquiagem, manicure, depilação, tudo. Tudo de beleza estética. Por quê? Tem que ter um diferencial para ter tanto sucesso. Não bastasse um, tem 2. É espaço mesmo. Que estava precisando, que eu não tinha mais espaço. Mas você oferece um diferencial qualquer? O diferencial que eu ofereço é dar o melhor tratamento possível para os clientes. Personalizado. Personalizado a partir do momento que elas entregam o carro delas para o manobrista até o momento delas saírem de dentro do salão. É o que eu procuro fazer para elas poderem sair o mais satisfeitas possível. Eu faço pelo fato, eu sempre fui cliente, né? Então eu sempre quis o melhor atendimento. Aí você oferece aquilo que você queria. Eu resolvi abrir para me poder oferecer exatamente o que eu sempre quis. Nada. Agora me diga o seguinte, assim, beleza não tem crise? Não. As mulheres estão além. As mulheres e os homens hoje. Ninguém. Como ainda tem muita gente que brinca, né? Às vezes as pessoas deixam de comer, mas não deixam de ir num salão de beleza, para se arrumar e tá bem. E vai ter espaço para os rapazinhos como eu? Tem a barbearia. O tiozinho também? Tem. Uma unidade e meia como eu também? Tem. O que vai ter? Vai ter uma barbearia que vai inaugurar? Tem uma barbearia lá dentro também. Isso é novidade? Novidade. No outro a gente tem atendimento masculino, mas não tem uma área. Estou vendo umas amigas ali também, fazem o que ali? Tratamento de beleza, de estética? De estética também vai ter, vamos ter tudo de estética, massagem, limpeza, tudo. Okay. No mais hoje é confraternização? No mais hoje confraternização, champanhe para todo mundo, vamos comemorar, muito sucesso. Viva eu, viva tudo, viva o rabo do tatu aí. Um beijo, querido. Um beijo. Um sucesso, parabéns. Não é à toa que eu digo que quem faz e acontece passa por aqui. Massafera, Matheus passa, a Camilla passa. Vocês dois hoje passando a passarela, que é a Rua São Paulo, né? Que você vem de São Paulo, tem que passear na passarela São Paulo. É sempre bom voltar, né? Eu venho de São Paulo, mas Belo Horizonte está no meu coração, né? Eu nasci em Pouso Alegre, nem foi em Belo Horizonte. Sul de Minas, mas eu morei aqui muitos anos. E a Camilla é minha amiga de infância. Bacana. Então ela me ligou e falou assim, vou inaugurar meu segundo salão, meu outro salão. Falei, claro, vamos lá para Belo Horizonte. É bom que deu um revejo de família, os outros amigos. Pessoal do bairro, literalmente. Verdade. Agora, você foi colega dela de infância, conhece o talento dela, filha de peixe, peixinho ela, era de transportes. Aí veio para essa área e transbordando aqui, né? O pai dela tem negócio com meu pai também mexe com transporte, então conheço a Camilla desde pequeno. E nós estudamos junto a vida inteira no Pitágoras Pampulha. Temos histórias engraçadas. O Arco da Velha. Verdade. E estamos juntos aí desde pequeno. Camilla ela sempre foi muito boa mexendo na área de beleza, na área de arte em geral. Tudo que envolvia arte, a Camilla sempre foi muito boa, teve um tino muito bom, tem um gosto muito bom. Então, sucesso, né? E a beleza? A beleza, obviamente, como todos os setores, sofre com essa crise e tudo. Mas o glamour não sai, né? Tem que ter, você que também atua na área de comunicação. não pode perder o glamour jamais, né? Não. Eu acho que a mulher, ela vai apertando daqui e dali, mas a beleza ela deixa ela intacta, né? O cabelo bem feito, uma maquiagem, uma unha. Que mulher que não quer estar bonita, não é não? É por aí, então. Verdade. No mais, beijão é para os mineiros. Saudade. Ó, Minas, está no meu coração. Mineirinho, sempre, né? Beijo para todo mundo. Tchau. Dale, garoto. Obrigadão. Eu estava num período de transição, de reforma, e os profissionais são bárbaros. E fui apaixonando em todos os sentidos, a questão do carisma das pessoas. E fui ficando e apaixonei mesmo. Camilinha é bárbara, as pessoas são sensacionais, é uma equipe muito bacana. E foi dessa forma que virei, acho que também, da equipe Camilla Silva, né? E tô aqui até hoje, acho que não saio dessa forma, não tem como. É uma delícia mesmo vir, conviver com as pessoas, é muito agradável, um ambiente muito gostoso. Em casa, no trabalho, depois do Cooper, eu não abro mão da qualidade da água que bebo. A preferida é a Engá. Análise da Fundação Ezequiel Dias em 9 marcas de águas minerais comercializadas em Minas Gerais comprovou que, de todas, a Engá apresentou o menor teor de sódio. Por isso, não basta ser mineral, tem que ser Engá.